Já imaginou como ficariam os sucessos de Adele, Coldplay e Scorpions no violão? O grupo Magic Touch Trio, formado pelos músicos César Lima, Neil Armstrong e Robert Juan, sim, e o resultado ficou harmônico. A ideia do trio surgiu com a ideia de dar uma nova roupagem às músicas de sucesso, tanto da década de 80, 90 e as atuais. Trazendo essas músicas que são tocadas em discotecas, em danceterias, adaptadas para o violão. Magic Touch Trio é o grupo formado por 3 violões, né? E que a gente traz nessa estrutura um repertório bem diversificado e atualizado. Neil Armstrong atua há 25 anos no cenário musical da região. Ele gostou do projeto desenvolvido por Caio e abraçou a ideia. Sobre o repertório, ele fala que a principal fonte de inspiração está em sua casa. Esse projeto ele vem coroar assim, uma coisa que, por exemplo, na orquestra a gente toca um repertório, muitos clássicos, muitos repertórios populares, chorinho, bossa nova e até música regional. Só que no trio é um outro trabalho, um trabalho com música mais pop, música mais para jovem. Eu tenho uma adolescente em casa que vai fazer 15 anos, então ela é uma inspiração, porque todas essas músicas novas que tocam, ela gosta, ela ouve em casa. Então antes do trio eu já meio que tinha uma amizade com essas músicas, né, por causa da minha filha. O mais novo do grupo, Robert Juan, acredita que o cenário musical de Manaus tem espaço para todos os estilos. Em Manaus está melhorando cada vez mais, né? Tem aparecido novas oportunidades para músicos profissionais e para músicos amadores, né? Para todos tem um mercado, vamos dizer assim. Se depender do talento desse trio, eles vão longe.